Olá, Insiders! Eu espero que vocês estejam muito bem. Epic Games acabou de anunciar a última atualização dessa temporada, possivelmente a última atualização da temporada. A versão 17.50 chega amanhã, terça-feira, às 5 horas da manhã, diretamente do espaço. Possivelmente essa deve ser a última atualização da temporada. Isso porque a data final da temporada está marcada para o dia 12 de setembro. Em geral, a Epic Games coloca aí as viradas de temporada para uma terça ou quinta-feira, então possivelmente ela acontece na terça-feira do dia 14. Sendo assim, essa última atualização possivelmente vai ser grande, com muitos vazamentos e novidades e possivelmente spoilers sobre o final da temporada. Lembrando que a tática do Arden imaginada agora para conter os alienígenas é uma espécie de cavalo de Troia. Eles vão fazer os alienígenas abduzirem o dispositivo que está embaixo do complexo da colheita e possivelmente uma explosão deve acontecer, a menos que os alienígenas saibam do plano da Arden imaginada e uma reviravolta aconteça no fim da temporada. Não tem como a gente saber o que vai se passar, a menos, é claro, que a gente espere para ver o que vem pela frente. Lembrando que, segundo vazamentos também, possivelmente no dia 3 de setembro, o próximo final de semana, a gente deve estar vendo uma contagem regressiva aparecendo no mapa. Possivelmente a contagem regressiva para o final da temporada ou para algum tipo de evento acontecendo dentro do jogo. Tudo isso vai ser confirmado amanhã. Para você não perder nenhuma novidade sobre o que vem pela frente, já sabe, deixa o seu like, se inscreve no canal e clica no sininho para ativar todas as notificações. Com essa atualização também, a gente vai estar recebendo o Clube Fortnite do mês de setembro, o Lobo Ardente, um dos primeiros integrantes das Primeiras Sombras. Lembrando que, para quem nunca assinou o Clube Fortnite, mesmo que você já tenha comprado o passe de batalha dessa temporada, vale muito a pena você começar a sua assinatura agora. Por quê? Essa virada do Clube Fortnite vai acontecer justamente com o início de outra temporada. Ou seja, para quem nunca assinou o clube, você vai receber o reembolso do seu passe de batalha caso você já tenha comprado, e você também vai garantir o passe de batalha da próxima temporada. Além, é claro, do Clube Fortnite do mês de agosto e do mês de setembro. Ou seja, por R$38 você vai levar dois passes de batalha, dois sets do Clube Fortnite e também mais 1.000 V-Bucks. 2.000 no caso, se você mantiver a assinatura pelo mês seguinte. Com certeza, uma das melhores ofertas que você vai encontrar aí pelos próximos 3 meses de jogo. E antes de começar, um aviso: ontem na loja de itens do jogo a gente recebeu novamente as skins de envelopamento, e galera, aproveitem para comprar essa skin, porque com elas vocês vão ter muitos estilos para utilizarem aí no futuro do jogo. Cada envelopamento serve como uma roupa diferente para ela. E outro detalhe também sobre a loja de itens do jogo é que a skin do J Balvin vai ficar disponível, segundo o próprio J Balvin falou no Twitter dele, até o dia 9 de setembro. Então, para quem planeja comprar a skin dele, mas ainda não tem todos os V-Bucks necessários, saibam que você tem aí um pouco mais de uma semana para conseguir. Lembrando que qualquer item da loja você pode sempre comprar usando o código Insider Oficial, e assim dá uma grande ajuda pro canal. E principalmente agora no fim da temporada, quem me acompanha, por favor, lembre de usar o código Insider Oficial na compra do seu novo passe de batalha. Outro lembrete importante a respeito das provações dos impostores, que te dão 3 recompensas grátis. Você tem somente mais uma semana para completar esses desafios e resgatar esses 3 itens grátis, porque esses desafios vão ser removidos no dia 6 de setembro. E segundo o Leaker China BR, com a atualização de amanhã, a gente deve estar recebendo as seguintes novidades. A skin do Shang-Chi, o herói asiático da Marvel. Possivelmente vai ser uma daquelas skins que a Epic Games vai manter em segredo nos arquivos do jogo até o dia em que ele aparecer na loja de itens do jogo. Lembrando que, geralmente, skins e ícones também têm campeonatos para que você consiga uma pontuação e tenha acesso antecipado a ela. Então é uma possibilidade que a skin do Shang-Chi possa ser grátis através de um campeonato, assim como geralmente acontece com skins da série ícones. A gente também vai estar vendo o último ponto a ser abduzido pelos alienígenas, que no caso é o complexo da colheita. Em geral, logo depois que a atualização é finalizada e que os servidores ficam online, a gente já vê os primeiros blocos de terra sendo removidos do local abduzido. Então, possivelmente, é ali que a gente já vai ver amanhã cedo o complexo da colheita sendo abduzido. Lembrando que é com essa abdução aí que os alienígenas vão levar para dentro da nave aquela explosão, que é carregada com 3 esferas de energia do cubo Kevin. E isso justifica vazamentos que dizem que na próxima temporada a gente vai ver o cubo Kevin brotando ao redor do mapa. Outro detalhe também que o Leaker China BR informa que pode chegar com a atualização de amanhã são arquivos relacionados ao evento final dessa temporada.
Isso considerando que a gente vai ter um evento final dessa temporada. A gente também vai estar recebendo mais arquivos relacionados ao evento Volta às Aulas, aquele mesmo evento que está garantindo aí para alguns jogadores um envelopamento grátis. Esse envelopamento é resgatado através de um código. Esse código está sendo distribuído por alguns streamers aí, principalmente americanos, como o Mer, por exemplo, na Twitch, e vários outros, que lançam no chat da live deles na Twitch alguns códigos de resgate. Não se preocupem, a Epic Games deve estar lançando mais informações a respeito de como você pode conseguir esse envelopamento do evento Volta às Aulas. E além disso, também a gente deve estar recebendo as últimas skins dessa temporada 7 do capítulo 2. Bom, agora detalhes sobre o que a gente vai estar recebendo nesse fim de temporada ou na próxima. Uma skin que a gente sabia que ia estar chegando pra gente no futuro do jogo seria outro membro dos Jovens Titãs, no caso, o Cyborg. A gente recebeu primeiro a Ravenna como skin do passe de batalha e depois a gente também recebeu a skin do Mutano na loja de itens do jogo. O terceiro integrante seria o Cyborg. Porém, devido a problemas aí com os estúdios que detêm os direitos autorais dessa skin, ela foi cancelada, ou pelo menos adiada temporariamente pela Epic Games. Sim, essa skin chegaria pra gente dentro do jogo, porém, pelo que se sabe, devido a conflitos entre a Warner Brothers e o ator, que também aconteceu aí com outras skins, como por exemplo a Mulher Maravilha, ela demorou um pouco mais pra sair na loja de itens do jogo. Então, possivelmente, a gente pode estar recebendo a skin do Cyborg ainda no Battle Royale, porém, não vai ser nessa temporada, segundo o vazamento. Falando em outra skin também, que pelo que parece a gente não vai estar recebendo. Muitas pessoas aguardam desesperadamente há muito tempo a skin do Homem-Aranha. Afinal, a gente já recebeu tantos personagens de Marvel e DC, e o Homem-Aranha ainda não. Lembrando que o Homem-Aranha começou a ser cogitado como uma possível skin desde os tempos em que a Epic Games lançou pela primeira vez a Desempuxadora. E isso nunca aconteceu. E pelo que parece, os rumores de que a skin do Spider-Man do Homem-Aranha podem estar chegando pro Battle Royale são falsos, segundo o LeakerTweeBR, que diz que a Epic Games não tem planos de trazer a skin do Homem-Aranha para dentro do Battle Royale. O que faz sentido, afinal, se a gente for parar pra pensar, a gente recebeu vazamentos da skin do Venom, Mulher Maravilha e praticamente todas as outras que realmente chegaram pra dentro do Battle Royale. O que a gente sabe é que uma skin do Carnificina pode estar chegando pro Battle Royale, mas não do Homem-Aranha. Então, pelo que parece, essa é uma triste realidade. A skin do Homem-Aranha pode não estar chegando pra gente. Mas calma, não fiquem chateados, afinal a gente tem vazamentos de fontes confiáveis sobre o que vem pela frente na próxima temporada. E esses vazamentos muito confiáveis dizem que a skin do Naruto e vários outros animes são uma possibilidade para a próxima temporada, quem sabe até mesmo pro passe de batalha da temporada 8 do capítulo 2. Lembrando, essas informações não são 100% confirmadas, mas considerando que a gente já viu aí collabs de DC e também de Marvel ao mesmo tempo no Battle Royale, por que não skins de anime, né? Eu imagino que muita gente gostaria. Outras informações que a gente também sabe que possivelmente acontecem na próxima temporada, uma colaboração com a Lady Gaga. Numa ordem cronológica, a gente recebeu aí Ariana Grande, J Balvin e agora falta a Lady Gaga. Isso segundo documentos da própria Epic Games liberados durante o processo da Apple contra a Epic Games. Lembrando que nesse mesmo documento, a Epic Games mostrava as intenções de colocar uma colaboração com o Naruto dentro do Battle Royale, o que também confirma uma possibilidade para o próximo passe de batalha. Bom, sobre as mudanças no mapa da próxima temporada, considerando que a gente recebeu aí abduções do Pântano Gloop, Castelo do Coral e agora Complexo da Colheita, é uma grande possibilidade que esses três locais na próxima temporada tenham grandes mudanças. Mesmo porque esses três locais são muito antigos dentro do Battle Royale, principalmente no capítulo 2. E se a gente for parar pra pensar, o Castelo do Coral nunca foi um dos locais preferidos dos jogadores. Sempre houveram reclamações por conta da altura do Castelo do Coral, ele é um local baixo, então você fica cercado por vários oponentes que têm uma visão ampla de você. E além disso também, o loot de lá não era dos melhores. Agora que os alienígenas abduziram vários blocos de terra do Castelo do Coral, ele ficou ainda mais baixo e com menos loot. Não tem por que a Epic Games manter esse local para a próxima temporada. Lembrando também que existe um envelopamento contendo um mapa do Battle Royale. Esse mapa tem exatamente a mesma dimensão, as mesmas formas, porém com locais de dentro dele completamente modificados. E coincidentemente, a gente vê mudanças nos pontos que foram abduzidos, Pântano Gloop, Castelo do Coral e depois Complexo da Colheita. É claro que isso é somente uma especulação, pode ser que esse mapa não represente nada além de um mapa qualquer em um envelopamento qualquer do jogo, porém, é muita coincidência que isso tenha acontecido. Por exemplo, esse concept aqui mostra um mapa da temporada 8 com mudanças no Pântano Gloop, Castelo do Coral e Complexo da Colheita, exatamente onde aconteceram as abduções.
E comenta aqui embaixo pra mim qual tipo de lugar você gostaria de ver na nova temporada 8 do capítulo 2. Bom, essas foram as últimas novidades e informações, vamos ver o que vem pela frente amanhã, 5 horas da manhã, 5 e pouquinho, já vai ter um vídeo pronto aqui pra vocês no canal, mostrando os primeiros vazamentos e novidades que chegaram com a atualização. Pra você não perder nenhuma novidade, já sabe, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e clica no sininho pra ativar todas as notificações. E eu conto muito com o apoio de vocês que acompanham o canal e principalmente se você assistiu até agora, de ir na loja de itens do jogo e usar o código INSIDEROFICIAL. Não custa absolutamente nada pra você e dá uma grande ajuda pro canal. Muito obrigado por ter assistido, eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima!